Home Space é a minha segunda casa. É família, é um ambiente familiar, é onde é produtivo, onde eu busco energia no meu dia a dia, uma inspiração maravilhosa. Esta festa representa um culminado do nosso trabalho que fazemos com a grande equipa que temos a trabalhar, os excelentes profissionais, e agradecer a preferência a todos os sócios, porque é fantástico ao fim de 19 anos ver este reconhecimento e esperamos que venham muitos mais. Portanto, muito obrigado a todos, a todo o staff que diariamente faz esta nossa grande empresa e grande marca, e a todos os sócios pela sua preferência. Muito obrigado. Parabéns ao Team Itatejo! Parabéns ao Splash!